Sem a gravação. Primeiro eu vou te ensinar como que a gente vai fazer é, o superior aqui. Esse superior aqui. Porque o superior tem uma ausência. Se eu não me engano, downloads, arquivos, É caso do 16 ou é do 17? é, placa de bruxismo. Superior, vamos ver qual que é a ausência dele aqui. Eu acho que é o 16, se eu não me engano. É o 16. Tá vendo, ó? Uhum. 16 tem uma ausência. Vou te explicar primeiro como faz ele, que aí quando você for fazer placa com ausência, você já vai saber. Então aqui é um caso bom, porque você vai aprender a fazer isso e Tu de quer. quebra. O Ah, quê? não, pior. Não, eu ia perguntar se tu queria, mas pode deixar no mesmo vídeo. Bora pra cima. Não, eu cortei aquele vídeo já. Sabe quantos gigas deu aquele vídeo? Hum. 2,31 gigas. Ah, danado. Eu vou ver se eu arrumo um lugar pra postar isso. No YouTube. É, pode ser. E aí, ó, Upperjaw aqui, tá vendo, ó? Então o que que acontece? A gente vai fazer, ela tem 17 a 27, né? Aliás, como que eu vou ver isso? Aqui ela tem os dois molares. E no superior, vamos ver se ela tem segundo molar nos dois também. Pra gente saber. Tem. Então a gente assume que a toque do 17 ao 27. Então vamos lá. Aqui é o seguinte. Para fazer placa de mordida, é essa opçãozinha aqui, né? Nada, nada sugestivo a ela. Placa de mordida é o nome. Clica lá, ó. Acho que você vai fazer. Se um dia você for fazer, vai ser a resina para placas oclusais. Dá um OK. Aqui ele está falando, ó, qual tipo de aparelho você gostaria de desenhar para arcada superior mais inferior e a arcada única, né? Então a gente vai fazer a arcada única. E Dá aí, pra ó, fazer os dois, né? é, não, Aí faz mais fina. Seria isso? não sei, cara, porque a lógica é que você só use em uma arcada, né? Uhum. A lógica é essa. Eu não sei como é que seria para duas. Mas, ó, Eu acho que deve ser bem, sabe o quê? eu marquei o Porrada. 17, ele marcou até o 27 e marcou embaixo antagonista. O seu provavelmente ele não vai fazer isso. Aqui fez porque é uma versão nova. Mas acho que o Uhum. seu não vai fazer. Lembra que o 16 ele tem ausência? Olha o que é que eu vou colocar aqui, ó. Preencher lacuna por falta de dente. E eu posso usar também anatômico. Use a anatomia da biblioteca de dentes. Então o que é que acontece? Eu faço a segmentação dos dentes e aí ele preenche. Mas eu vou usar essa daqui, ó, para padrão, preencher lacuna por falta de dente, que é o nosso caso, tem uma ausência de dente ali. E a gente quer preencher. Então eu vou dar um OK só no 16 isso aqui. Se tivesse mais outro dentro, eu também faria. Vou salvar, inclusive eu quero ver se ele não fez isso no 26. Não fez. Vou salvar e a gente vai partir pro desenho dela. Uhum.
Tu acha a placa mais tranquila do que a adesiva? Acho. Muito mais. A adesiva é terrorífica de fazer. É porque É por depois que o conta cara. daquela lacunazinha É. da cor, né? Depois que o cara tá com a mãozinha, já tem umas manhas. Aí fica mais fácil. Ó, vamos lá buscar os arquivos. Placa de bruxismo. Novamente ele tá me pedindo maxilar. E depois ele tá pedindo um antagonista. Vamos lá. Fazer a orientação dos dados. Vista oclusal virada para o operador, né? Para o cadista. Seguir. Aqui, segmentação da placa de mordida. Eu não faço isso. Só posso pular. Tá vendo esse desenhar interior aqui? O que Como que a é? gente vai fazer? Tá vendo esse desenhar interior aqui? O Sim. interior é o interior do encaixe dos dentes, gente. A placa lá. O que é que acontece? Aqui, tudo que tá em rosa, retenção. Tá vendo? Uhum. Uhum. Tudo que tá na cor do modelo de trabalho é porque não há retenção. É. A gente diminui um pouco, mas a placa você não pode remover toda a retenção dela. Então eu venho aqui, ó, definir inserção, diminuiu bastante e ainda tem umas áreas de retenção. E isso é bom para poder a placa ter sustentação em boca. Aqui eu posso diminuir um pouco a parte interior também, né? Então eu faço uma divisão aqui. Pronto, diminuir um pouco mais. Fica bem melhor de fazer. Aqui agora, ó, eu vou apertar em aplicar e ele vai gerar um STL com áreas de alívio. Ele vai gerar os STLs com áreas de alívio, vai mostrar aqui, ó, as áreas de alívio, tudo mais. Essas áreas verdes aqui, azul, zonas de alívio. Uhum. Vou seguir agora. Ele vai pedir para mim inserar um dente aqui. Deu uma bugada, mas já volta. Ele vai pedir para mim inserar um dente para usar como base ali da altura da placa, entende? Nesse vão aqui. Então, ó, aqui ele está sendo bem claro, ó, contato mesial para dente 16. Então eu venho e jogo para lá, tá vendo? Essa anatomia ela é meio esquisita, mas essa é a vestibular do dente mesmo. Como a gente só vai usar como base, ela não precisa estar perfeita, bonita, nossa, só tem que estar seguindo curva e corredor. Uhum. E como essas placas elas não são usadas para alimentação, né? É para Não. dormir, então não tem muito que se preocupar com esse negócio de alimento, essas coisas. Então aqui, ó, eu vou gerar uma vista Uhum. equilibrada aqui, sempre a linha 50 no meio do meu monitor, ó. Ela tá Certo. passando lá, linha média. Eu tô usando isso aqui também. Aqui, ó, eu posso mudar um pouquinho a angulação aqui, entende? Uhum. E aí eu posso mudar um pouquinho isso aqui. Show. Entrou em equilíbrio. Por que que eu sei isso? Os centrais, os laterais, os caninos, estão tudo bem equilibradinho ali.
Deixar assim. Então, o que que acontece? Você tá vendo? Aí eu vou adicionar a vista já, porque quando eu voltar aqui eu quero ter essa referência. Tá vendo que o meu molar tá bem para dentro no corredor? Tô. Então eu vou corrigir. Isso aqui é pertinente corrigir. Então corrigir. Aí agora, oclusão, né? Minha curva de espio, vou descer. Ah, aqui tá desmarcado. Então eu posso subir um pouquinho mais. Aqui, tá bom. Por exemplo, eu vejo lá de frente e vejo que realmente tá bom. E aí, ó, aqui eu vou só subir lá. Quando ele tá sem toque, ele tá vermelho, né? Quando ele tá aquele azul bem escuro, é porque tá com Pouco toque toque. prematuro, né? É, pouquinho toque. Uhum. Quando ele tá verde, mais toque. Amarelo, mais toque. Vermelho, rosa, roxo. Aquilo Hum. ali, mais toque. Mas aqui é só pra gente ter noção mesmo. Porque esse dentro ele não influi em nada, entende? Uhum. Entendi. Beleza, posicionei o modelo, a não ser corredor bucal, oclusão. E essa parte aqui também. Uhum. Essa parte aqui também faz sentido. Então eu tento deixar ali em conformidade com o outro. Se vir, girar um pouquinho. Mas eu acho que ali daquele jeito tava legal. Beleza? Vamos seguir agora. Ele vai pedir agora para me desenhar o exterior. Vou fazer como eu costumo fazer, né? Que é um padrão bem conhecido, tem gente que não curte. Primeiro, terço médio dos dentes. Venho aqui no terço médio dos dentes, região de terço médio. Sigo retinho até, ops, o primeiro pré. Para sumir com uma bolinha dessa, ou del do Uhum. teclado, ou eu seguro ela com o botão esquerdo e clico com o botão direito, ela some também, para não ter que estar usando o teclado. Uhum. Até primeiro pré. Aqui no canino eu dou uma abraçadinha nela. Eu subo um pouquinho mais ela, como se fosse ali próximo à cervical. Até porque aqui é região de desoclusão também, né? E aí eu volto de novo, fazendo região terço médio. Região terço médio, região terço médio. Canino novamente. Eu subo um pouquinho, ó, abraço um pouco mais. Novamente, região de terço médio, região de terço médio, região de terço médio, região de terço médio. Aqui, agora eu desço ela e venho, ó, contornando por fora. Eu venho contornando ela por fora. Aqui, tentando deixar retinho. Eu não subo lá nas papilas, tá vendo? Uhum. Eu vou por fora. Por fora. Aqui, ó, por fora. Por fora. E vou seguindo. Aqui já acho até que subi muito. Uhum. Vou seguindo. Seguindo. Vou seguindo. Até chegar lá no último, ó. Dois cliques. Fechei. Uhum. Tá vendo isso aqui? Tô.
que é que acontece? Tem gente que faz assim, tá? Eu não prefiro muito. Principalmente pela desoclusão, o pessoal faz assim. E não se preocupe, a gente ainda vai fazer aumento com o articulador, tá? Então esse toque todo excessivo aqui, boa parte vai sumir, a outra a gente vai modelar e vai dar uma adaptada. Aqui em propriedades de superfície, ó, eu venho, tá vendo essa suavização aqui, ó? Eu jogo ela para 10 milímetros e aplico isso. Bota bem em propriedade de superfície. Ah, deixa aquele carregar, né? Tá carregando É, aí. ele tava com uma setinha aqui, tá vendo, ó? Uhum. A única coisa que eu mexo é isso aqui. Ele vem mais ou Certo. menos 3 milímetros por padrão, sei lá, 3 milímetros cravado, tá vendo, ó? E Uhum. eu jogo ela lá em 10 e aplico. Esse daí é o quê? É para ela remover aquelas pontas lá que você viu, para ela ficar mais uniforme. Porque ela tinha bem mais, agora ela tá bem menos, tá mais uniforme do que antes. Fazer em 3 para você ver a Bota diferença. 3 aí. Ó, Sim, tá como se fosse uns dentes, né? é, Certo, entendi. Ele tá. subo lá em 10, suavização, e eu quero ela mais Finalização. uniforme. Certo, entendi. Pra ficar mais reto. Isso. Certo. É, agora o que é que a gente faz? O que é que eu faço, por exemplo, né? Passei dessa etapa, ó, vou passar para seguir. Em tese eu modelaria minha placa, só que ainda não. Eu vou vir aqui no Expert, tá vendo? Uhum. Vou vir aqui, ó, ferramentas, articulador, tá vendo? Certo. E vou montar em articulador. Então vamos lá. Aqui é uma partezinha chata, cara, de fazer. Tipo, chata mesmo. Aqui tá em manual, ó. Eu vou arrastar para lá, tá vendo? Uhum. Vou fazer pelo meu inferior inicialmente, mas toda a equalização lá no articulador eu vou fazer pelo superior. Então eu vou tirar espessura mínima, que é essa parte vermelha, modelo de Certo. trabalho, e aqui, ó, eu vou para automático. Então eu defino o ponto incisal, Esse é o formato que é o quê? é para jogar lá no articulador automaticamente. Certo. Vou definir ponto incisal, definir, ó, ponto no molar esquerdo, primeira cúspide, Certo. ponto no molar direito, primeira cúspide. Aí agora, ó, realizar o alinhamento, tá vendo? Aqui, ó, tá vendo? Até tá na agulha, mas olha a linha aqui, ó. Onde é que ele tem que estar? Ele tem que seguir aqui, certo? Mas ele tem que estar aqui, ó. Então o que é que eu vou fazer? Manual novamente e vou arrastar para lá, manualmente. Tá vendo? Uhum. Só que eu quero levar em consideração aqui o superior. Então eu faço ele tocar aqui. Venho pra cá. Agora, deixa eu sair esse pop-upzinho aqui. Agora, ó, em visão de dentro, tá vendo? Ó, ele tem um nomezinho dentro. Uhum. Aí dentro. O que é que eu vou fazer? Vou mostrar articulador. Eu vou desmarcar. Vou subir aqui, ó, só com zoom. Não tô movimentando o modelo. Vou tirar o inferior. Vou achar uma linha dessa. Vou botar em transparência. Tá vendo que aqui, ó, nessas linhas mais, mais fortes, mais espessas, Uhum. elas formam um quadrado. Tá vendo aqui Sim. meu mouse formando um quadrado? Certo. Então, contei um a partir do central. 2, contei 2 a partir do central. 3, contei 3 a partir do central. Vamos ver se está equilibrado? Contei um. 2, contei Certo. 2. 3, contei 3. Tá vendo que aqui tá bem Certo. mais próximo do limite? Olha o que é que eu vou Sei. Tô fazer, vendo. ó. Vou distanciar e vou Uhum. chegar mais perto lá, tá vendo? Certo. Agora eu clico e arrasto.
Certo. Vi que foi muito. Então, ó, pouco menos. Clico e arrasto. E agora Ah, parece tô estar ligado já. melhor. Ok, tá. Aham. Porque eu tô equilibrando Beleza. a vista, entendeu? Eu Uhum. tô equilibrando a minha vista ali. Tá. Aqui, agora, o que é que acontece? Tá equilibrado. Se eu adicionar aí no articulador, aparece dos dois lados igualmente. Uhum. Entende? Aparece igualmente dos dois lados. E aí, ó, visão de dentro lá de novo. Eu vou vir aqui e vou só ajustar a linha média novamente. E vou descer um pouquinho, ó. Ficar bem rente com aquele plano ali. Joguei de volta a... Pronto. Tá montado no articulador. O que é que eu vou fazer aqui agora? Eu vou dar um OK. Qual que é o problema aí? Não modificar Problema? dados de escaneamento. Ou vou marcar. Por que que tá aparecendo isso aqui para mim, ó? Há intersecções entre a mandíbula e a maxila. Então, o que é que acontece? Se a gente não verificar toques de intersecção, ó, se eu pedir para ele deslocar, ele vai abrir a mordida, tá vendo, ó? Tô. Que ele abre a mordida. Não é o que eu quero. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou cancelar. A gente já sabe como é que faz a montagem. Vou tirar isso aqui, vou adicionar. Tá vendo isso aqui em azul? São os Tô. Acho toques. que um. Se Aham. eu estou fazendo a placa no superior, que é esse o caso, só para te mostrar, depois a gente vai fazer no inferior, se você quiser, mas é o mesmo, é a mesma coisa. A diferença é que Uhum. você não ia marcar lá para poder colocar o dente e passar por aqui. Ia ser a mesma coisa. Aí fica até a seu critério, se você vai querer ver. Por mim, tudo bem. Esse fica a seu critério. Ó, cliquei com o botão direito, modelar dados de escaneamento, mas como eu estou fazendo a superior, eu vou mexer só no inferior. Então eu clico em cima da malha do inferior, modelar dados de escaneamento. Aí agora, ó, transparência e ó, vou remover esse estoquezinho, ó. Tá vendo? Isso aí tu tá removendo o próprio dente, é? Isso, removendo do próprio dente. Como é pouco, isso aqui é mínimo, entende? Uhum. É uma diferença mínima. E eu tô vindo bem leve. Eu tô jogando, ó. Podia ser que não aparecesse, tá? Podia ser que fosse Uhum. só isso aqui. E aí eu vinha, tirava. Não, mas tirar não tem problema não. Não vai fazer placa, né? Ó, mesma coisa. Viu que nem dá para perceber a diferença, Uhum. mas agora não tem mais a intersecção. E aí eu posso dar um OK, ó. Aí eu confiro, vou ligar lá a oclusão, ó. Vamos conferir. Não tem mais nada, não tem mais nada de oclusão e de intersecção aqui, de malha entrando na outra. Posso dar um OK. Uhum. Dei o OK. Minha vista ela já estava salva. Vamos botar no articulador novamente que agora não vai dar aquele problema. Como é rápido, que é um modelo legal aqui, então eu fiz só para te mostrar que daria aquele problema. Então você sempre faça aquela etapa antes. Vou tirar o modelo de trabalho, vou vir aqui em automático novamente, ponto, ponto em sisal, sisal aqui inferior, ponto no molar esquerdo, ponto no Lá. molar direito. Uhum. Ah, Neto, tem ausência nos dentes embaixo. Então você vai ver, ele tem segundo molar e tem segundo molar, mas não tem primeiro molar e não tem primeiro molar. Clica nos segundos molares. Não Uhum. tem primeiro molar, não tem segundo molar, mas ele tem segundo pré e tem segundo pré. É sempre na mordida em que em que ele tem os dois elementos, para ela ficar equilibrada, entendeu? Se Certo. ela tiver, tipo assim, só os dois primeiros pré em conformância ali, então nos dois primeiros pré. E no Uhum. ponto sisal lá, óbvio. Mas tem que ser sempre o mesmo dente. É, Ou pode ser o sempre os primeiro, por mesmos exemplo, dentes. ele só tem
Por Não. exemplo, aí, ele tem o Aí, 30, ele não tem o 37, mas ele tem o 36. E o outro lado ele não tem os 46 nem o 47. Aí tem que ser nos dois pré. nos dois pré, porque senão vai entrar em desequilíbrio lá. É. Realizar alinhamento. Aí, ó, vou puxar lá no manual para trás, tá vendo? Ativei o S. Então, ó, vou fazer pelo superior. Dá para descer um pouquinho. Passei para cá. Agora, para frente aqui, mostrar articulador, eu tiro. Dou um avançozinho, certo? Tirei. Aí agora, ó, acho a linha média aqui. Vamos contar os quadradinhos. Eita, pera aí. Contar os quadradinhos. Um, dois, três, É. quase toca. 2,5. Um, Um, dois, quase toca no terceiro. Um, dois, quase toca no terceiro. Inclusive, engraçado, esse aqui ele veio em equilíbrio. Tá vendo? Ele veio em uhum. equilíbrio. Um a partir daqui, dois a partir daqui, três. Um a partir daqui, dois a partir daqui, três. Beleza. Eu contei errado porque eu vacilei agora. Eu me toquei agora. Tá Que vendo? tava sem um elemento ali. Aí eu contei como dois. É, a Tem que gente tem contar aqui. como ausência também, né? Aí, Aí ó. eu- Beleza. Tá equilibrado. Show, tá aparecendo. Do mesmo jeito. Então, ó. Vamos ver aqui, ó, como é que ele tá. Tá Certo, passando ali pra dentro. E a agulha ali, ó. certo. Linha média. E aqui nas minhas linhas de referência ali. Articulador. Beleza? Mexi lá. Vou. Visão de dentro aqui do articulador agora, ó. Vou dar um OK, mas antes, será que está em equilíbrio mesmo? Vamos ver como é que tá os elementos ali, ó. Então, ó, centrais estão em equilíbrio. Os laterais aparentemente estão um pouquinho passando, canino, um pouquinho passando. Então, realmente está tudo equilibrado aqui, entendeu? Realmente tudo equilibrado. Tanto a questão da curva de Spee, quanto a questão do equilíbrio no articulador. Vemos tudo perfeitamente. Os dentes dela são instruídos, é? Eu acho que isso aqui são retrações, não? Ou Não, aí é lesões. retração, tô falando assim, instruído mesmo. Não, acho que Ou não? não. Não sei. Ou é a visão que tá do modelo? Eu acho, eu acho que é o desgaste disso aqui, na real. Aqui tem desgaste, aqui não tem, tá vendo? Uhum. Parece instruído por isso. Ah, entendi. Agora vamos lá. Dá OK. Não, e realmente parece mesmo. Se comparar com o canino aqui, eles estão, ó, com ponta de cúspide até maior. Então realmente parece instruído. Lá não parece. Uhum. Vamos dar um OK aqui agora. Ele não vai mais me dar aquela mensagem, ó. Ele tá verificando, mas não tem mais intersecção. Certo? Então ele tá aqui Certo. bonitinho. Só que, vamos lá, vamos botar movimentos. Quando a gente não recebe isso aqui do dentista, a gente coloca em quê? Mediana. Então, ângulo 15, Bennett, condilar 30. Ângulo Uhum. de Bennett 15, condilar 30. Tá vendo? Tô. Movimentos eu também vou botar em mediana. Geralmente a gente põe 3, 1, 3, 3. 3 e 3. Certo? Um valor Certo. aqui, agora aqui, ó, abrir a oclusão. Aqui está a chave da parada. Um valor positivo significa uma oclusão aberta. Então, na maioria dos casos, de placa fresada, 3,5. Agora, o que que acontece? Você, Diobson, como dentista, confia no teu material para fazer uma placa impressa, com espessura de 3,5 e acreditar que ela não vai fraturar? Você acha que dá?
Só 3,5? Rapaz, na 3,5 é pra dar, não é possível. Que assim, Hum. se você acha que dá, a gente faz com 3,5. Quando ela é fresada, ela é a 3,5. Em PMMA, né? Isso. Mas ela é Uhum. fresada. Agora, se você me disser que garante que sua resina impressa com 3,5 de espessura, ela consegue aguentar sem Você sugeriria fraturar. uma espessura maior. É, para Quanto? impressa sim. Tem gente que usa até 5, pasme, mas usam até Mas não fica muito aberto, não. fica. E não, né? Porque aqui tá em articulador. Mas Hum, fica. Mas fica sim. Entende? certo. Então, Não, mas pode em botar em três teoria, e meio. 4 ficaria Acho menos que três e aberto. meio tá bom. Pode botar em 3,5, vai dar certo. Dá certo, né? Dá. Bota, se der algum BO, a gente Se, imprime o fra... outro. Se fraturar, sai Aí tem imprimindo que até. fazer tudo de novo, é? É. Não, na verdade você aumenta isso aqui e aumenta o toque da placa, E aumenta o modelando. quê? O toque da placa modelando ela. Hum. Você sobe ela para dar toque. Mas consegue puxar esse projeto todo de novo, só É, mudar algumas coisas. só mudar o Uhum. toquezinho, aumentar ela, deixar ela mais alta. Certo. Ó, 3,5, tá vendo? Onde é que aumenta o toque aí? Posso botar até 3,6. Vamos botar uma margem de 100 micras para adaptação. Uhum. Tirar toques tirar os toques da placa, né? Se tiver. Aí você viu que ela ainda não me habilitou o OK? Porque Certo. agora eu tenho que iniciar a simulação do movimento. Sou obrigado a fazer isso. Aí ele Certo. gerou lá, ele salvou os movimentos de articulador. Aí agora eu posso dar OK. Certo. Visão de dentro. Dou um OK. Ele vai perguntar, eu acho, se eu quero manter mordida elevada. Não perguntou, mas enfim, eu aumentei, eu queria mesmo. Viu que ele caiu com a vista do articulador? Certo. Vou dar só um zoom. Linha 50 no meio da tela. Tiro o antagonista aqui, ó. Vou jogar para cá. E agora eu tenho uma vista exata do articulador. Isso serve para vários trabalhos. Inclusive quando você vai fazer enceramento com aumento de DVO, isso é muito importante. Você cai com a vistazinha do articulador. Que no caso a gente teria feito adicionado um plano adicional para fazer umas etapazinhas a mais ali. Para você ter, eu acho que é o plano de Frankfurt. Para ter mais previsibilidade. Uhum. Aí, ó. Vamos lá. Salvei a segunda vista. Essa primeira não me interessa mais. Posso eliminar ela. Vou voltar aqui, ó. Parte da placa de mordida. Tirar a espessura mínima. Isso aqui. Modelagem do exterior da placa de mordida. Tá vendo que tem oclusão? Tô. Tá vendo que ela tá toda marcada? O Tô. que é que a gente vai fazer aqui? Aqui não se preocupe tanto que aqui ele vai fazer a adaptação. Como é que tá o pessoal ali? Então vamos lá. O que é que eu vou fazer? Eu vou modelar essa placa agora. Tá vendo esse mantém a base e limite fixo? Tem fixo. Aqui, É. ó. Uhum. Tô. Eu posso deixar ele marcado por enquanto. Mas o que é que eu vou fazer? Eu vou começar, ó, suavizando ela. Eu vou vir e vou suavizar, segurando o Shift. Certo. Para conseguir nivelar a placa e removendo um pouquinho aquelas pontas dela. Uhum. Então, ó. Tô suavizando aqui, segurando o Shift. Tô segurando o Shift e tô suavizando a placa. Esse toque excessivo todo que você tá vendo, a gente não vai remover 100% na mão aqui, modelando na mão.
Vai Certo. usar uma ferramentazinha que vai adaptar. Então, até então, só tô modelando aqui, ó. Posso até tirar essa oclusão por enquanto e modelando para ficar mais bonitinho. Essas regiões aqui, ó, posso jogar um pouco mais de volume e vou modelando aqui. Uhum. Modelando, modelando com shift. Sempre nessa etapa aqui eu uso mais o shift. Poucas vezes eu solto o shift e dou uma suavizadazinha sem o shift, que é como eu tô fazendo agora. Pra ele não gerar tantas marcas ali. Igual essas aqui, ó. Certo? Então aqui, ó, shift de novo. Vou ver aquilo e suavizar. Aí aqui, jogo um pouquinho de volume para poder remover essas marcas ali, esses buracos que tinha. Que é a compensação do dente ali que ele dá. Aí aqui, placa de mordida, nem sempre ela é um negócio muito estético. Mas eu gosto de Uhum. manter um pouco mais bonito. Isso aí já é mais um toque meu. Quando eu tirar isso aqui, você vai ver que ainda vai ter bastante toque lá quando eu reativar. Aqui é só porque eu quero ver Certo. mesmo a estética da placa. Uhum. Eu vou suavizar sem o shift. Aí tu tá pressionando o clique, né? É, o clique, Aqui. exato. Certo. E Pressionando o clique passando. e passando. Exato. Aí, ó. Aqui eu posso vir, ó. Remover um pouco dessa marcação aqui. Uhum. Essas ondas, tá vendo? Certo. Aqui também, ó. Eu, eu sempre receio é de ficar mais, não eminente, mas aprofundar demais. Exato. Aí eu jogo um pouquinho de volume e depois eu suavizo para espalhar. Uhum. Olha lá. Aí ela fica bem menos iminente, entendeu? É visível, entendeu? Perceptível. Uhum. Aqui também, ó. Aqui, ó. Então ela já tá bem menos perceptível. Não, tá Agora, beleza. eu vou pedir para ele adaptar a oclusão, se eu ativar, ó. Muito toque ainda. Então o que é que eu Uhum. faço? Adaptar oclusão dinâmica para ele levar em consideração os movimentos. Ó, Certo. Já aprofundou aí um bocado. exato. Vou vir aqui, ó, e vou suavizar com o shift. Certo. Suavizando aqui com o shift. Poder primeiro remover as marcas lá. Lembrando que essa adaptação que eu estou fazendo, ela está levando em consideração movimentos também. Uhum. E na maioria das vezes, né, o máximo de movimento do paciente com essa placa aqui vai ser o ranger dos dentes mesmo. Já é um movimento Certo. que ele faz naturalmente. Então ele não vai fazer uma lateralidade dormindo, uma protusão, uma Rapaz, lateralidade, talvez faz, até, viu? mas assim, nesse nível Depende do não. bruxismo. Ó, É porque assim, por exemplo, eu faço muito apertamento. não é, mas aí tu acha que o cara vai fazer isso aqui? Faz. Acredita? Caraca. Tô falando pra você. E protrusão, Não, protusão alguns é. fazem. Não, protusão e retrusão até mais comum, né? Ó, isso aqui, ó. Esse Uhum. movimento é muito comum ele fazer. O cara que é bruxista. É muito comum. Tá vendo, Mas ó? eu digo a você que faz lateralidade.
Só porque assim, quem tem bruxismo de verdade, entendeu? Aham, Não é, por exemplo, eu tenho bruxismo, mas quando eu tô estressado, só dias assim, tá entendendo? aham. Mas tem gente que realmente que arranja os dentes para dizer assim, quando a gente pergunta pro paciente, você escuta o seu marido, tipo, arranja a Pronto, zoada do seu marido? Sim. Aí esses aí é os que é pesado, entendeu? pronto. Francis, por exemplo, tem. Pesado. Ele disse E que. é. Ele disse que. Ele Hum. disse que quando ele quebrou o canino, ele sentiu na hora os farelos da cerâmica da boca. Tava dormindo. Depois tem que fazer placa, vamos fazer a placa dele também. Não, e tem que fazer. Agora diz quantas vezes ele se interessou em fazer? Não, não. Quem vai fazer é nós. Quem Aí, vai ó. fazer é você. Eu vou escanear ele, vou chamar ele, vou escanear de novo pra gente fazer. Aí, ó. Nós dois. Tô aqui. Às vezes você vai ver, ó, que se eu tentar diminuir muito, ó, chega no Certo, limite. aparece a cor do dente. Uhum. Exato, O mínimo, né? exato. Aí Uhum. eu jogo um pouquinho de material, suavizo. Aqui, ó, jogo um pouquinho de material, suavizo. Esses vermelhos é porque tem contato a mais, né? Ou É, não? contato prematuro nos movimentos. Uhum. Se eu tirar o dinâmico, esses seriam os contatos prematuros que vai ter nessa placa Pronto. estático, Entendi. entendeu? Que Uhum. impediria, por exemplo, o paciente de fechar a boca. Certo. A gente vai tentando tirar nessas regiões ali. Aqui, por exemplo, Tu ó. vai tirar tudo, é? É, tipo, a gente tenta tirar o máximo. Hum. Não vai ficar toco, não? Tem que ter toco. Não. Não, tem que ter, entenda. Tem que ter. Hum. Mas a gente tenta tirar o máximo. Por quê? Porque senão depois o paciente não fecha a boca. Ah, mas isso aqui. Quer dizer, o Hum. certo é que você imprima o modelo disso. Veja se tá Hum. fechando, articulando certinho. Tire os toques. Quando tiver articulando certinho, você coloca na boca, né? Acho que dá menos trabalho do que você adaptar isso aqui em boca, Sim. na minha opinião. Você vai lá, pega o modelo, articulado. Ah, não tá fechando mordida. Pega um carbonozinho, vai com a broquinha lá e adapta. Até porque, como é resina impressa, é bem mais tranquilo Uhum. do que o Certo. PMMA, por exemplo. Uhum. Entendendo? Beleza? Deixei uns toquezinhos bem pequenos. Show. Aqui Não, tá ótimo, né? eu vou tentar Acrescentar, né? jogar uns toques a mais. Aí eu aumento isso aqui. Até uns toques nos Tem um anterior negócio no também. outro que no Exocad não tem, que eu gostava. É que esse negócio aí do diâmetro da bolinha, tá vendo esse bola verde aí? Aham. Você tem como aumentar com o rolo. O rolinho aí. É, segurando o Ctrl, ele consegue. Consegue? Ah, não sabia não. Segura Ctrl e se fizer Fora, né? e o rolinho lá, o E o scroll. shift é a potência. Shift é a potência. Não, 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 Ctrl esse é daí é que tá a potência potência. e E o Shift shift? é dimensão. E rola. Ah, tá certo. Então tem, então tem. Ah, Tá vendo? Ó? Até show. fala aqui, ó. Ctrl mais roda do mouse. Tô vendo, Shift é mais isso que eu vi agora. roda do mouse. Então, aqui, ó. Uhum. Deu uns toquezinhos lá. Toquezinho aqui. Aí no caso, próxima etapa é o quê?
Aí, calma. Que a próxima etapa é só finalizar e gerar os modelos. Só isso. Então tá lá, plaquinha feita, digamos assim. Deixa isso Show. aqui, diminuir um pouquinho disso aqui. Eu sou besta com essas coisas mesmo, velho. É meu mesmo isso aí. Não, mas isso é bom, sabia? Isso é bom. Quando tem uma pessoa, quando é assim, importante, né? Então, vamos lá. Vendo agora parece mais agradável à vista. E aí Uhum. eu vou dar um OK aqui e vou gerar ela. Gerar ela de fato. Para gerar ela, ó, unir e salvar restaurações. E ela vai se adaptar ao interior, ó, todos os encaixes do dentro. E aqui ela tá Certo. vindo até aqui. Uhum. Essa parte não tem problema, porque não vai existir acúmulo de alimento, não tem como existir, entendeu? Uhum. Sei. E aqui, lembra que eu falei sobre corredor bucal? Aqui, principalmente pelo volume lá da bochecha, né? Uhum. Então, por isso que a gente faz isso Tá. aqui. Essa seria a placa com feita no articulador com ausência de dentes. A diferença Show. de sem ausência é que aqui ia ter um dente, você não ia precisar botar e você ia Certo. marcar. Então, para fazer o inferior, a mesma coisa, entende? Uhum. O que é que eu vou fazer aqui agora? A gente vai gerar os modelos. Para salvar a placa, peças unidas novamente. Aí você salvaria. Essa é a sua plaquinha, Certo. Achou. entende? Beleza. Então vamos gerar os modelos, né? Alinhamento do modelo para não deixar o trabalho pela metade. Alinhamento do Uhum. modelo. Vou usar o default aqui, padrãozão lá. Certo. Dar uma alinhadazinha aqui nessas linhas. Só um minuto. Eu já tô indo pra aí. Só um minutinho. Minha tia ligando pra eu ir almoçar lá. É, almoçar lá sexta-feira santa, né? Ó, É, na casa da minha avó hoje. Ah, dá um OK. Modelo sem placa aqui. certo. Aí, ó, peitorinho inferior, mesma coisa. No superior, só o peitorinho inferior. E no inferior aqui, geralmente é onde eu coloco as informações. Aí a gente adiciona a altura do pedestal 4,5. Tá. Qualquer coisa, de tarde, você marca um horário e a gente faz um acompanhamentozinho lá de você fazendo umas coroas. Beleza. A gente tem um horário legal pra isso. Tem não, tá cegada a tarde. Gerar aqui, dar um OK. E aí, ó, pra você ter o modelo já com DVO estabelecida, Hum, ao invés de Ralph, lá daquela, esse Dematec aqui, ó, cadê? Dematec, ao invés desse Ralph, você vai uhum, no Full Arc. Clica aqui, posiciona as abinhas, certo. tá tendo intersecção, tá vendo? Aí tá entrando pra dentro do modelo. E aí você dá um OK. E aqui eu vou até colocar aqui, ó, pra dizer que a gente fez o serviço completo. Paciente
placa, sei lá. DM3. DM. Pode botar lá, DM3. É porque é da DM3. Joguei aqui, ó. Vou dar um OK. Aí, ele tem esse stop. Se o stop estiver fechando, a placa tá adaptada. Se o stop não estiver fechando, a placa não tá adaptada. Aí você vai ter Certo. que carbonozinho e colocar lá. E Certo. GG, tá feito aí a placa para salvar. Já expliquei, né? Esse daqui, Já. Uhum. exportar cena para Ah, malha. Aí mas tu, depois tu salva tira. aí que tu vai ter que me mandar os arquivos para poder a gente fazer eu vou fazer essa impressão disso tudo. Dessa placa aqui superior, Eu vou imprimir essa bicha também. quer fazer a inferior depois? Ou só essa? É, não, eu vou fazer a inferior depois. Show. Não, é tu faz assim, tu salva tudo. Essas coisas que tu tá Aham. fazendo, tu é bom salvar pra tu me mandar tudo. Aqui, Pra ó. poder eu imprimir tudo. Até o modelo eu vou ter que imprimir. Isso. Placa de bruxismo. Aí no início da tarde, as primeiras cores que a gente vai fazer é fazer o negócio do sheet box pra poder a gente imprimir. Aí enquanto eu vou imprimindo ali, a máquina vai imprimindo, a gente já vai fazendo outras coisas. Show. Exportar cena para malha. Se tu quiser depois ir adiantando, mas o sheet box a gente bota, joga tudo de uma vez, né? Todos os modelos, né? De uma vez. Vai ficar um arquivo único, né? Não, aí depende do tamanho lá, né? Da Hum. sua impressora. Ah, isso é normal. Agora eu digo, a impressora é normal, igual a tua. Não, dizendo o tamanho daquela placazinha que sai as impressão. Tu acha que as placas lá de França dá quantos modelos? Uns, dependendo, boca full, 4. É, Qua- dois par. Quatro arcadas. Não, dois par. Dois pacientes, no caso. É, se for deitado. Se for Certo. em pé, cabe mais. Mas aí tem que ver que em pé demora bem mais a impressão, né? Mas Do cabe que. em primeiro em pé, Uhum. sem ser deitado na basezinha, tá ligado? Modelo Ah, mas. inferior. Uhum. Tô entendendo. Salvei modelo inferior, modelo superior e placa. Pior que é um monte de modelo, né? Tu acha melhor imprimir vários de uma vez em pé ou imprimir uma, vamos dizer assim, É um, pegar vários. é um cálculo de horas. Por exemplo, Hum, para imprimir o que a sua plataforma sustenta deitado, você vai hum, demorar, vamos ver aí, na uma faixa hora. de uma hora e meia no máximo, né? Pela altura Uhum. dos modelos. Em pé, vamos dizer que ele vai durar o dobro, 3 horas. 2 horas. É, duas, Uhum. 3 horas. 2 horas e meia, 3 horas. É porque é um monte de Talvez, paciente. talvez até 4. Só que aí você não vai mais imprimir 4 modelos. Você vai imprimir uns 6, 8, uns Hum. 8 modelos. Entendeu? Isso boca full. Então Sim. você até ganha assim um certo tempo. Só porque se der algum erro em um, dá erro em tudinho. É, se der um erro em um, talvez dê em outros também. Não é uma certeza, mas as chances são altas. Uhum. Entende? Então você prefere imprimir os